tinha um Magnus aí, mas tipo, Au! Vai ficar caindo. O cara me azurou, ele não conseguiu matar eu, tanque o segundo nível. O set aqui a gente pegou, eu já pegou o set aqui, né? Tô acendendo essa porra. Beleza, pá, massa aí. Porra, meu Deus. Ele cura, santuário aqui, ó. Maçamo. Santuário. Agora no santuário, curamos. Ó, tem mais, tá vindo mais. Nossa, minhas skills estão tudo zoadas. Cadê meu skill? Nossa, eu não coloquei a skill de tirar o santuário, mano. Dá pra mexer nas skills aqui? Não dá, né? Esqueci de pôr a skill que tira santuário, mano. O meio já era, mano. Empurrar os caras pra baixo aqui, não, né? Não, foca isso não, mano. Foca em matar os caras aqui, mano. Eu já matei tudo aqui, fica bom. Limpamos aqui. Bicho é brava, né? Limpamos aqui em cima. Vamos respawn deles aqui, ó. Só na esquerda, né? É, esquerda aqui. São vários respawns, foi nas duas lados. Todo mundo cai aqui no respawn deles, ó. Eu vou morrer, velho, vou morrer. Os caras nasceram em peso aqui no respawn. Vou voltar aqui, tô tancando. Tem que grupar, mano. Eles estão vindo pro meio. Ó, consegui correr. Tá vindo uns 10 caras. Tô vendo, você ali em cima correndo ali. Eles estão vindo pro meio. Consegue me mandar um sufrágio aí, Bel? Creio você, você vai apertar pra ver se cara, você não vai tirar. Ué, eu tô no seu PT, pô. Você vai ter que pode ir, tinha sufrágio. Ué, mas eu saí da PT, você é bobo. Por quê? Saiu. Eu não saí não, você me tirou então. Dá ponto no chat aí, de convidar de novo. Santuário aí na porta, tem? Cadê? Vou colocar o santuário, calma aí. Nossa, o Bel tá quase dentro da base dos caras, mano. Sem querer, mano, o Bel tá sozinho. Você me manda, me chama PT aí. Vamos avançar, rapaziada, dá pra avançar, hein? Pica aqui. Ah, não tava vendo os caras, velho. Eu tô conseguindo recrutar, tá dizendo que esse recurso não está disponível em parte dos 5 servidores. É, tomei a mesma coisa. Ué, por quê? Esse jogo é uma bota. Opa. Caralho, cadê meu Sasser pra mano? Me dar buff, velho? Caralho, esses Sasser são foda. Nossa, mano, nossa, tinha assistência aqui. Deixa eu jogar mais um respawn dos caras aqui. Bota o santuário aqui. Santuário aqui, em cima de mim, santuário. Ó, monstro em 20, monstro em 20. Foca nos monstros, pai, que tá no meio. Fica os mais fortes aqui no respawn, enquanto a galera vai matando os monstros no meio. Ó, o Sky, matei o Sky, morreu. Tu matou sozinho, né, irmão? Não, tu bateu nem com você. O Bel é brabo, filho, o Bel é brabo. Oh. Soltei uma nevasca aqui, caiu 10 pelo que eu contei. Brabo, né, mano? O Bel é que nem o Romário, nas contas dele, mais de 1000 gols. Romário jogava bola, né, pai? Imagina o Bel na balada, fi. Fui no banheiro e peguei 20. E os monstros, rapaziada? Não vai pegar monstro, de não? Doença diferente. Ela tem que matar os monstros, pô. Matando os monstros. São presos na porta, velho. Santuário, que é o santuário que tá comigo. Tem um monstro bugado aqui. Eu. Né? Tô mandando. O cara nem tá spawnando mais, né? Nossa, eu fiquei sem PT, mano. Que triste. Ah. Eu tava na PT e do nada. Esse povo sem amigos. O cara colocou pra seguir. É o cemitério de Hashiras aqui no respawn, hein? Tira print aí, Moti. Eu vou sentar aqui no meio sem tira print. Senta lá. Tira print aí, Moti. Olha lá. Eu tenho que ir pra principal agora. Minha PT me chamou pra principal, falou. Vai tirar uma foto também. Não, Moti, não tá aqui não? Tira print aí, velho. Eu tô indo pra principal. Você tá em cima do Sky aqui, ó. Tira print. Senta em cima do Sky, ó. Onde que abre a câmera mesmo nesse jogo? Aqui ó, tô aqui, vai ó. Aqui não dá, né? Santuário, mano. Cemitério de Ashira, não, velho? Não, fui assurado. Entrei no principal, fui assurado. Não, o cara me azurou, mano. E não, eu tanquei o azul do cara de boa, velho. Ô, Bel, depois eu preciso testar no C, velho, minha azura. Ah, não tanto C não, pai. Tanquei o cara aí, porque o cara acho que era fraquinho. Olha lá, mandei lá no nosso servidor lá da Shadow Clan, no Discord, o print. Mandou, mano, meu mano, ó. É de recordação.
Ah, mas ainda tá dando briga ainda, os caras tá... Ó, na próxima tá... guerra eles voltam com 900 players aí, tá ligado? Você dá onde que vai tirar. O principal tá suave, hein? Tá amassando aqui. Tá amassando a principal aí? Cara, tá. Liga a live minha que você vê, fi. Na secundária tá suave também, tô prendendo os caras no respawn aqui. Touchbag, tricô. Ameaçaram pegar a estrela. Vai, vai, rachiza, hein? Pô, só que eu queria matar o Sky uma vez. Não matei levanta. Ele uma vez, eu consegui. Todo mundo matou o Sky. Vou trocar de respawn, mano. Esse cara tá nascendo aqui mais. O Buda tá aí na primeira guerra? Não, não. Quem tá na primeira guerra? O Cauê, né? Eu, tô na principal. O Buda tá aí? Você viu o Buda aí já? Lá? O Buda é um monge? O Buda tá aqui não, porque... Na primária ele fica. Ele foi, oxi, tá na isso aí sem não. Querer da porra da PT, velho? Não vira não, não. Na hora que sair o resultado, tu dá uma olhada. Que bosta. Eu acho que ele não foi não. Isso aí sem querer da PT. Só que tô mesmo, deu ótimo. Que o puta cachorro com o Guilherme, como é que faz aí? Quando é. Pensei, como tu não. Bota 30 mil no Pix, tu faz o quê? Chora, né? Chora, né? Chora. 30 mil não, mas ninguém obrigou ele a parar, mas ninguém obrigou ele a parar, porque quer, né? Quem tá parando o teleporto? O Guda, o Guda botou 30 mil quando ele tava na guerra. O Guda, todos eles. Venete, todos esses caras cachorros estão parando. Alguns não vão parar, não. O Anchor lá pedindo vaga aqui, o Ivo e o Eru, você tá pedindo vaga aqui. O Avas aqui, vai ser sufocado, irmãozinho. O cara não nasce, mano. Esse cara é mó covarde, mano. Quando era nós nascíamos, nós lutávamos, né, velho? Nós lutávamos. Na Argentina primeiro, saía empurrando. Aí tinha estratégia, é muita onda. Isso aí é coisa de derrotado, isso aí, né, mano? Respawn ali. Mataram MVP na primária já? Mataram não, nasceu ainda não. Nasceu uns 10, eu acho. 10 minutos. 10 que nasce? Eu acho que um 10. O Yu nem veio pra guerra ou ele foi pra primeira? Ele tá na primária, ele se tiver. Ele tá na secundária. Ele tá na secundária? Cadê? Tá. Ele tá ali no chão? Não, não, peraí, não viu o Yu não, eu vi o Sky. Não, eu primário, o Sky já tá no chão. Tem um cara aqui, mano. Da onde? Morreu. Mataram ele. Deu uma azura. Os caras deram uma azura nele. O Yu não tá aqui não, ele deve estar na primária. Quem? O Yu Baka. Ah, não. Teve nome parecido com isso aqui, acabei de matar um. Acho que nasceu o MVP agora, hein? Nasceu, matou já. Matou os monstros aí? Agora vai pros cantos pra matar os outros bichos. Tô caçando os monstros aqui. Nossa, matei dos de cara, cima já. Não deixou nada pra mim, Strick. Matou tudo. Ah, eu não matei os Rashida, né? As abelhas tá dando mais trabalho que os Rashida. É bom, bora, mano. Acho que o Strix tá coçando pra colocar que tá farmando poring lá também, né? Não, tem que respeitar os caras, né? Tem que respeitar, mano. Eu não respeito não, mas nós respeito. Eu matei respeito. O Avas aqui pela Shadow. O Avas tá na... Nem vi ele. Acabou de morrer, tá na principal. Ah... Matamos mano. Pra eles que o Avas tá na principal, vocês veem, né? É crise pro Avas tá na principal? É, então... E ele traiu nós e o Alves foi pior. Ele traiu e zoou a gente, né? Ficou azurado. Eu devia dar pra dar surrender, né, mano? Ei, é aquela brincadeira batatinha quente, é? Tá todo mundo fingindo de morto. É vivo ou morto aqui, pô. Já saiu todo mundo? Ou não carregou? Ah não, não carregou. Ah, o Rick, só pra contrariar, só menino global liberado. Tá liberado mesmo, pô. Tá liberado mesmo. Tá liberado? Tá liberado. O Rick tá segurando pra não xingar os caras. Eu vou mandar só um bye-bye.
Vou mandar só um GG farmando. Não, vou mandar farmar pro Orinx não, velho. É demais, né? Não é demais não, mano. Sei lá, é só falar que agora que tá valendo mesmo, a coisa é séria. Peidaram na farofa. Vou mandar só um. Vou ser educado. Vou mandar só um help, help, help. Ajuda do Hakim do Fronteira 4, né? Eles não estão na nossa parada, não, velho. Não, da grid dele não. Mas tem cara mais forte que ele, bro. Mais forte que quem? Que o Hakim. Mas esses caras aqui da Rashida, eles só ganhavam da gente na secundária porque eles eram pra frente. Eu tenho print aqui, ó. Fronteira 4, que eu. E que é 30 mais, né? Sim, 30 mais. É, parece que já acabou de Fronteira 4, eu nem vi. O do Hakim acabou. Não, mas o Hakim é 5, não? Ah, é 4, pô? Vou mandar a Fronteira 4 agora, peraí. Acabou. Finish him! O Hakim é da 4. Fatality. Tá, mas no evento anterior ali eles estavam pouquíssimo, né? Será que eles... Cadê o Odyssey? Aqui, ó, Fronteira 4, top 1.